Dário, sagra-se campeão de Portugal pela 7ª vez consecutiva, a 2ª vez com uma marca superior aos 70 metros. Como é que se sente depois de conquistar pela 7ª vez consecutiva o Campeonato Nacional? Sinto-me bem, foi uma época bem conseguida, que tive algumas dificuldades em treinar, porque quando eu treinei fechou, e foi uma época bem conseguida por causa desse mesmo motivo, não é? Mas quando há dedicação e esforço, aparecem os resultados. Temos agora os ibero-americanos, perspectivas para essa competição? Espero que me corra bem como esta competição. A classificação, espero que seja esta, mas vai ser mais difícil, porque os adversários são um bocadinho mais fortes. Mas nesta competição não houve nenhum lançamento que eu diga assim, que foi o máximo que eu podia dar neste momento. Espero que seja lá.